Olá, eu sou Mônica Carvalho e aqui na TV Full Red o apresentador é você. E aí, tá afim de conquistar o novo? Então você tem que conhecer a nova Escola Técnica Mogiana, com salas amplas e laboratórios modernos para te preparar para o mercado de trabalho. ETM, há 20 anos, a melhor escola técnica da região. Promoção, troca de mostruário LED Luz, estilo e design. Descontos de até 50%. Pendentes a partir de R$350 em até 12 vezes sem juros. LED Luz, Avenida Francisco Rodrigues Filho, 848, Mogi das Cruzes. A Câmara Municipal de Mogi das Cruzes é a voz de todos os cidadãos, inclusive dos nossos jovens. Vem aí o Parlamento Estudantil 2015, uma oportunidade para que os alunos do ensino fundamental e médio possam dar sugestões para melhorar nossa cidade e conhecer como trabalha o Legislativo. Informe-se na sua escola e venha participar de uma aula de cidadania. Senhores, está aberta a sessão. TV Full Red, aqui é o apresentador, é você! Estamos inaugurando nessa noite, 4 de setembro, mais um presente para a cidade de Mogi das Cruzes, a nova Flaviano de Melo, entregue aos pedestres de Mogi, para que as pessoas tenham um convite efetivo de voltarem a caminhar pelo centro da cidade de Mogi das Cruzes, de redescobrirem o nosso centro, de caminharem com conforto e segurança, de terem prazer de voltar a visitar o mercado municipal e agora com um centro cultural instalado no coração da cidade. Essa é a Mogi que nós desejamos que todos apreciem. Sim, as pessoas se apoderaram das ruas. O mais importante, o mais interessante nesse momento é que as pessoas estão claramente dizendo: nós não queremos que passem veículos na área central de Mogi das Cruzes. Então nós optamos por uma solução bastante conciliadora. Durante o horário de comércio, a rua estará só para pedestres e no período noturno passarão veículos. Olá a todos da TV Full Red. Hoje é um dia muito importante para a cidade de Mogi das Cruzes, a inauguração de um grande equipamento para a cidade, um equipamento esperado há mais de 50 anos pela classe artística e pela população. Hoje inauguramos o nosso Centro Cultural de Mogi das Cruzes. Um espaço dinâmico que vai trazer movimento para o centro da cidade, que abriga todos os segmentos culturais também, tem espaço para o cinema, para o teatro, para a música e principalmente para as artes plásticas. Trouxemos para cá também a nossa biblioteca municipal, que foi toda remodelada, com espaço super moderno também, dinâmico, para que a gente atenda as mais diversas necessidades de todos esses segmentos artísticos que temos aqui na cidade. Eu sei o quanto foi pesado, mas agora está aqui. É para a gente curtir e a gente crava na história do município, talvez o equipamento mais esperado da cultura da cidade. Sou Antônio Lino, vereador, presidente da Câmara de Mogi das Cruzes. Uma noite como esta é muito maravilhosa. Nós estamos escrevendo aqui um pedacinho da nossa história. Portanto, Mogi das Cruzes ganha esse espaço para que as pessoas que fazem para o Mogi das Cruzes, nesse momento, tenham seu espaço para construir mais um pedacinho da nossa história, que é uma história maravilhosa. Meu nome é Mário Sérgio de Moraes, eu sou professor e, por felicidade, nesse instante, eu sou professor de História. Estou dizendo isto porque, nesse instante, está havendo um grande
acontecimento aqui em Mogi, que é a inauguração desse centro cultural. Pelas minhas pesquisas, isto é um pedido da sociedade mogiana desde 1932, que foi a primeira vez que eu vi um documento através do jornal Liberal querendo dar esse presente para a nossa cidade. Inaugurando o Centro Cultural de Mogi das Cruzes! Olá, eu sou Marcos Furlan, estou aqui no Centro Cultural da nossa cidade. Eu gostaria de parabenizar ao nosso prefeito, ao secretário Matheus Sartori. Junto com o Centro Cultural, a gente está vendo aqui uma nova Flaviano de Mello, uma nova rua, um calçadão bonito. Ou seja, Mogi está ganhando e muito. Mogi tem qualidade de vida e a cidade está crescendo e avançando cada vez mais. Meu nome é Olga Nóbrega, sou artista plástica. Estou encantada com este momento, com a inauguração maravilhosa que teve há poucos instantes deste prédio, que é o Centro Cultural de Mogi das Cruzes. Sou Ana Marbi, faço parte do Grupo Feminino de Artes Plásticas, que foi uma luta e que levava junto conosco o nome da Wanda Coelho Barbieri, que fazia parte também, e a Hilda Vere Lopes e a Vilma. E a Vivas, só eu e a Olga Nóbrega. Então eu acho que esse momento é histórico. 43 anos que eu trabalho com artes e elas já trabalhavam antes e eu acredito que isso aqui vai ser eternizado para os novos artistas, os que virão, e a luta não foi só para nós, foi para o futuro da nossa cidade. Parabéns, Mogi das Cruzes. Somos as Seresteiras, tá? Um grupo de... cantamos seressas e músicas dos anos 60. Vou apresentar para vocês aqui, Cidinha Sartori, Carmen, Branca, Iraci e Ana Marangoni. Para nós é muito importante, né? Essa inauguração que demorou muito tempo para inaugurar, né? E estamos muito contentes, né? De poder fazer parte desse momento tão especial, né? Para Mogi das Cruzes. Boa noite, Mogi. Oh, Mogi, minha querida. A vida toda aqui, lutando com a cultura. E hoje aqui a gente inaugurando o Centro Cultural. E eu sempre achei que tinha que ter obras de artistas quando fosse fazer o Centro Cultural. E acabou que eu estou aqui agora com o meu trabalho, evoluiu como evoluiu a ideia do Centro Cultural esses anos todos. E é aquela coisa, né? Quem conseguir resistir à crise vai estar estruturado para quando a coisa melhorar. E eu acho que é isso que está acontecendo com a gente. Eu fiz essas esculturas e é comum as pessoas perguntarem quando eu estou fazendo se alguém encomendou, né? E na maioria das vezes eu falo que não interessa se alguém encomendou, se eu que estou fazendo. Interessa é que ela está saindo, né? Porque o artista, eu acredito que ele não tem que esperar encomenda para fazer sua obra. Ele tem que, independente disso, ele tem a caminhada dele, a pesquisa que não pode parar. E aí a gente vai encontrando com a vida, com amigos e com situações que são desfavoráveis e dessa vez foi favorável. E eu sou um artista mogiano mesmo e é para os mogianos que eu trabalho. Um beijo para todos vocês, queridos. Eu estou muito feliz de estar aqui, porque esse local foi um local pretendido por uma comunidade através da rede social. Nós tivemos muita ajuda dos,
dos artistas que se mobilizaram, artistas e comunidade, se mobilizaram no sentido de que conquistar um espaço decente para os nossos artistas plásticos. Doce, doce amor, onde tens andado? Diga, por favor. Doce, doce amor. Alô, amigos, aqui é o Jerry Adriani, quem está falando. Aqui na Pool Red, o apresentador é você. E aí, tá afim de conquistar o novo? Então você tem que conhecer a nova Escola Técnica Mogiana, com salas amplas e laboratórios modernos para te preparar para o mercado de trabalho. EDM, há 20 anos, a melhor escola técnica da região. Promoção, troca de mostruário LED Luz, estilo e design. Descontos de até 50%. Pendentes a partir de R$350 em até 12 vezes sem juros. LED Luz, Avenida Francisco Rodrigues Filho, 848, Mogi das Cruzes. Eu e você, você e eu, nós dois juntinhos, dançando bachata. Olá, galera, sou Vina Calmon da banda Cheiro de Amor. E aqui na TV Full Red, o apresentador é você. Um beijo.